Secretaria de Educação e as escolas estão tomando uma série de medidas e novos protocolos, dentre elas a higienização das mochilas, assim como também a utilização de equipamentos de proteção individual, máscara de pano, proteção facial, a lavagem das mãos com água e sabão na entrada da escola e durante todo o período da permanência da criança na unidade escolar, e os profissionais, professores, profissionais da área administrativa, pedagógica, estão sendo testados e também irão utilizar os mesmos equipamentos. Essas medidas de proteção ainda estabelecem o distanciamento físico entre as crianças na escola. Senhores e senhoras, bom dia. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas à nossa sétima aula da segunda turma do curso de extensão Introdução à Pesquisa e à Pós-Graduação. O curso gratuito é voltado para gestores, professores e técnicos da educação básica, do ensino superior, de instituições públicas e privadas e demais interessados. Meu nome é Vilar Vasconcelos, sou professor efetivo da Rede Municipal de Sobral. Atualmente estou coordenador na Coordenadoria de Ensino Anos Finais na Secretaria da Educação de Sobral e farei a mediação da aula de hoje. Lembramos que as inscrições para o curso continuam abertas. O curso tem carga horária de 60 horas e teremos lives todos os sábados às 10 horas aqui neste canal até dezembro. Se você conhece alguém que está interessado em fazer o curso, compartilhe o link desta live agora e chame a pessoa que você lembrou para fazer parte dessa caminhada de aprendizagem junto com a gente. As aulas do curso, elas são realizadas sempre aos sábados, às 10 horas, aqui no canal do Laboratório Digital no YouTube. Mas as aulas também ficam gravadas aqui no canal. O curso é promovido pela Universidade Federal do Ceará, por meio do Laboratório Digital Educacional, em parceria com a Secretaria Municipal da Educação de Sobral, o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará e a Universidade Estadual Vale do Acaraú. Participe desta aula informando a cidade e o estado de onde você nos acompanha. Aproveito também para pedir que você se inscreva no canal, clicando no botão inscrever-se e acione o sininho para ser avisado das nossas próximas aulas. Está disponível na descrição deste vídeo o link de lista de frequência para você confirmar sua presença nesta aula, além do link de inscrição na aula e no curso. Para você encontrar a descrição do vídeo, siga os passos. Se estiver vendo a live pelo computador ou notebook, é só clicar em Mostrar Mais. Se estiver nos acompanhando pelo celular, você coloca ele no modo vertical, em pé, para sair da tela cheia. Vai ter que fechar o chat, clicando no X do lado direito, e vai aparecer uma seta no formato da letra V, onde você vai clicar e mostrar a descrição do vídeo. O professor Herbert Lima tem alguns avisos importantes para vocês cursistas. Professor, é com você. Olá, bom dia a todos. Sejam muito bem-vindos ao curso de Introdução à Pesquisa, à Pós-Graduação e Preparatório para Exames de Seleção de Mestrado. Meu nome é Herbert Lima, eu sou professor da Universidade Federal do Ceará e atualmente estou como secretário de Educação do município de Sobral, aqui no Ceará. Esse curso é uma iniciativa da Secretaria de Educação de Sobral em parceria com a Universidade Federal do Ceará, através da Pró-Reitoria de Extensão, assim como também com a Universidade Vale do Acaraú e o Instituto Federal
de Educação, Ciência e Tecnologia. Ele é 100% gratuito, online, aberto ao público, irá funcionar sempre aos sábados de 10 às 12 da manhã. Serão 3 meses de aula, durante os meses de outubro, novembro e dezembro de 2021. Todas as nossas aulas irão ocorrer na forma de lives e serão transmitidas aqui pelo YouTube. É importante lembrar a todos que vocês devem acessar na descrição desse vídeo aqui no canal do YouTube as informações sobre o conteúdo da aula, assim como também a mediação. Estas aulas irão ocorrer sempre no formato de palestras por meio de lives. Não esquecer também de assinar a sua presença através de um formulário da lista de frequência digital. É importante destacar que, além do curso de 3 meses, você também pode participar da aula como palestra e obter a sua certificação. A certificação de cada aula é de 3 horas-aulas e a certificação total do curso será de 60 horas. Durante a aula, você pode e deve participar e interagir com os nossos professores convidados, enviando perguntas, dúvidas e interagindo no chat. Não esqueça também de dar o seu joinha, curtir esse vídeo e compartilhar no Facebook, no WhatsApp, nos grupos e redes sociais que você faz parte. Os nossos palestrantes estão elaborando materiais, slides e disponibilizando a cada aula a leitura de artigos, textos e leituras complementares. Todo esse material você também irá encontrar aqui na descrição desse vídeo. Para cada aula, então, nós temos uma certificação individual e, ao final do curso, um certificado total. Aqui na descrição do vídeo, também no YouTube, você encontra acesso às redes sociais e os canais institucionais disponíveis com informes, avisos, a chamada de cada aula, as atividades do curso e demais informações sobre os palestrantes. Todos os nossos palestrantes são professores, mestres, doutores, profissionais da educação básica, do ensino superior, estão aqui voluntariamente aos sábados, de 10 ao meio-dia, e eles estão compartilhando seus estudos, as suas pesquisas e as iniciativas que envolvem o espaço educacional escolar como objeto de pesquisa. Esse curso também é denominado de Projeto Professor Pesquisador e ele serve como incentivo a professores da educação básica que queiram desenvolver trabalhos de pesquisa, cursar mestrado, doutorado e transformar projetos, iniciativas, inovações em sala de aula, estudos científicos e trabalhos de pós-graduação. Nós pretendemos e desejamos que, através dessa iniciativa, vocês se preparem e, ao mesmo tempo, se sintam cada vez mais incentivados a realizar estudos de pós-graduação, manter a capacitação, a qualificação profissional e, principalmente, a valorização e a oportunidade para todos os educadores. Muito obrigado e eu quero desejar uma ótima aula a todos. Obrigado pelos avisos, professor. Agora iremos dar início à aula de hoje. Para a nossa aula de hoje, nós temos como convidado o professor Márcio Matoso, da Secretaria Municipal de Educação de Fortaleza. Seja bem-vindo, professor. Obrigado por ter aceito o nosso convite e bom dia. Oi, bom dia a todos e a todas. Pilar, com muita satisfação que venho aqui participar desse momento com todos vocês. Eu me chamo Márcio Matoso de Pontes, sou professor estatutário da Prefeitura de Fortaleza, mestre em ensino de ciências e matemática, e vim aqui mostrar um pouco sobre a minha pesquisa, que foi desenvolvida nesses 2 anos de mestrado, para especificar um pouco como foi essa caminhada, né, e mostrar para vocês que estão querendo ingressar na vida acadêmica um pouco sobre esse universo. E acredito que poderemos juntos construir conhecimento e também aprender um pouco mais, ok?
Porque uma coisa que eu aprendi na academia é que a gente está sempre aprendendo coisas novas, né? No decorrer da nossa caminhada. Então é isso. Obrigado, professor. O professor irá falar sobre o tema As contribuições do desenvolvimento de uma sequência de ensino com estatística. Conhecimentos e reflexões de duas professoras do quinto ano do ensino fundamental. Mas antes, irei apresentá-lo brevemente. Márcio Matoso é graduado em Pedagogia pela Universidade Federal do Ceará e em Letras pela Faculdade Integrada de Araguatins. Graduação em Agronomia Interrompida na Universidade Federal Rural do Semiárido. Especialista em Psicopedagogia Clínica e Institucional pela Faculdade Estela Maris. Mestre em Ensino de Ciências e Matemática pelo Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia do Ceará. Faz parte da Rede da Educação Matemática Nordeste e do Grupo de Pesquisa e Produção em Ambientes Interativos e Objetos de Aprendizagem. Atua como professor polivalente na Rede Municipal de Fortaleza. Voltamos agora com o professor Márcio para ouvir a sua aula. Boa aula a todos. Olá, mais uma vez, né? Pode iniciar os slides, que eu vou começando a apresentação. Bom, pessoal, eu vou falar um pouco para vocês sobre a minha pesquisa de mestrado, né? Como é que foi o passo a passo e como é que ela foi desenvolvida. Então, eu vou apresentar o meu título, falar um pouquinho, resumidamente, do que foi que eu fiz, para que vocês possam entender no decorrer dos slides, onde eu vou tentar explorar melhor o que foi realizado. O meu trabalho, ele foi desenvolvido dentro de um processo de formação colaborativa, que foi desenvolvido pelo grupo Destat. O que é o Destat? É o Desenvolvimento Profissional de professores que ensinam matemática, junto com uma escola pública da cidade de Fortaleza, Ceará. Então, foram feitas formações no decorrer do ano de 2019, para que a gente pudesse trabalhar o assunto de estatística nos anos iniciais do ensino fundamental. E dentro dessa formação, foi que eu escolhi os sujeitos da pesquisa e fui desenvolvendo o meu trabalho com essas duas professoras, né? O objetivo desse trabalho foi saber quais as contribuições que uma sequência de ensino com estatística pode auxiliar na prática de duas professoras do quinto ano do ensino fundamental, certo? A minha orientadora foi a professora doutora Jusileide Braga de Castro, da UFC, né? E fizeram parte da minha banca a professora Erivalda Ribeiro, o professor José Aires, da UFC, e a professora Maria Cleide Barroso, certo? E pode passar. Aqui, gente, eu vou falar como é que foi desenvolvida a minha pesquisa na dissertação. Eu fiz a introdução, depois eu fiz o referencial teórico, né, que foi a busca na literatura pelos autores que pesquisavam temas parecidos, né, que serviu para eu escrever a dissertação. Depois eu realizei um estado da questão. O que é o estado da questão? É aquela busca na literatura por trabalhos que possuem um objeto de estudo parecido com o meu. No caso, o meu objeto de estudo foi a prática do professor. Eu quis, nessa pesquisa, observar como é que o trabalho com o ciclo investigativo PPDAC, ele poderia contribuir na prática do professor em relação ao ensino de estatística. Logo após o estado da questão, que foi o que utilizei para embasar, né, a minha pesquisa, eu falei sobre os procedimentos metodológicos da investigação, que foi um estudo de caso, essa minha pesquisa. Logo após, tá a análise e discussão dos resultados da pesquisa, considerações, depois vem as considerações finais e as referências. Pode passar. Bom, na introdução da minha dissertação, eu falo um pouco sobre o ensino da estatística na educação básica. Eu faço uma perspectiva histórica, observando o ensino da estatística, ele já vinha sido falado internacionalmente desde a década de 70, né, na Conferência de Cambridge, no Reino Unido. Lá, um grupo de professores que ensinam matemática falavam da importância de introduzir a estatística na educação básica. Porém, não teve grandes repercussões na época. O ensino de estatística, ele passou a ser mais
visto na década de 80, né? Que ele passou já a fazer parte de algumas propostas curriculares internacionalmente, e isso refletiu no Brasil. Na década de 80, aqui no nosso país, a gente estava num cenário pós-ditadura militar. Então, as propostas curriculares começaram a ser repensadas. E daí surgiu o assunto estatística na educação básica. Mas, de fato, ele só veio a entrar de forma nacional com a introdução dos parâmetros curriculares nacional, em 1997, né, que foram os PCNs. Daí ele passou a conter nas propostas curriculares, né, de muitos estados e municípios do nosso país. No entanto, o ensino de estatística, desde o surgimento até recentemente, por meio de pesquisa de autores conhecidos nacionalmente, né, como Cazola, Castro, Barreto, etc., observamos que ele ainda não é considerado um ensino muito eficiente. Alguns resultados, como o do Sistema de Avaliação da Educação Básica, do SAEB, mostram que os alunos do quinto ano ainda possuem grande dificuldade com estatística em relação à construção de gráficos, tabelas, e isso faz com que a gente perceba que esse ensino ainda não está sendo consolidado de forma desejada, tanto o ensino como a aprendizagem, não está acontecendo de forma desejada. Esse fator também é observado no Índice Nacional de Alfabetismo Funcional, que é o INAF. É um indicador que afere a população entre 14 e 65 anos aqui do Brasil em relação aos conhecimentos de leitura e escrita e conhecimentos matemáticos, né? Os dados do INAF também revelam que a população tem grande dificuldade em compreender informações contidas em gráficos, tabelas, né? E isso faz com que isso revela também que o ensino de estatística não foi bem consolidado, né? E a aprendizagem ainda é deficiente. Essas dificuldades de professores e alunos com estatística é um contexto que já vem sido repassado, né, ao decorrer dos anos, e infelizmente ainda está bastante presente na sociedade atual. Alguns autores consideram que a dificuldade com estatística vem do fato de que essa disciplina sempre foi vista como um caráter meramente baseado na memorização de fórmulas e tabelas. Não foi empregado, no decorrer do tempo, metodologias de ensino que visassem desenvolver situações com os alunos que eles pudessem pesquisar e atuar no aprendizado como os próprios autores, como pesquisadores, que pudessem avaliar, realizar uma pesquisa, fazer o passo a passo até tirar as conclusões. Sempre foi um ensino que foi muito baseado na memorização, né? Construção de tabelas gráficas por meio de fórmulas e etc. Então, esse trabalho, ele propõe a possibilidade de um processo investigativo dentro da sala de aula, na qual os professores fizeram a introdução de um problema de pesquisa e os alunos foram desenvolvendo essa pesquisa dentro da escola. Essa atividade, né, ela é feita, ela foi proposta pelas professoras por meio de uma sequência de ensino. O que é uma sequência de ensino? São atividades, né, previamente elaboradas pelo professor para que ela possa ser desenvolvida dentro de um contexto educacional em que os alunos vão desenvolvendo as etapas dessa atividade para gerar um aprendizado, né? Essa sequência, ela foi feita por meio da abordagem metodológica do PPDAC, que eu vou explorar um pouco mais adiante. Pode passar. Pode passar. Bom, na introdução, nós temos aqui, pronto, a questão norteadora da minha pesquisa é quais as experiências de aprendizagem que podem ser observadas durante um processo formativo para o ensino de conceitos estatísticos. Foi esse o objetivo que eu visei descobrir dentro da minha pesquisa. Quais essas experiências que as professoras adquiriram? E o objetivo geral da pesquisa
era investigar as experiências de duas professoras do quinto ano em relação ao ensino de conceitos estatísticos, tomando como base a sequência de ensino que foi desenvolvida por elas, que essa sequência ela foi uma das atividades da formação. Então, eu tomei como base essa sequência para avaliar quais as experiências que elas adquiriram. Pode passar. Os objetivos específicos da pesquisa foi mapear os conhecimentos estatísticos das duas professoras antes do processo formativo e após o processo formativo. Para isso, a gente utilizou de instrumentos. Um deles foi o perfil do professor, que foi aplicado antes da formação e da sequência. E nesse instrumento, a gente pôde perceber a relação das professoras com a estatística e quais os conhecimentos que elas já tinham em relação à estatística, né? E daí, depois da formação, que elas aplicaram a sequência, a gente fez um novo instrumento, que foi um questionário com perguntas para tentar compreender quais foram os novos conhecimentos que elas adquiriram. E outro objetivo específico foi descrever a sequência de ensino, né? Baseada no PPDAC, que eu vou explorar mais adiante. E o terceiro objetivo específico foi identificar as dificuldades que elas apresentaram durante o desenvolvimento da sequência de ensino, na qual eu acompanhei elas durante todo o processo, desde a formação, no momento que elas planejaram como seria essa sequência, até o momento de execução, no qual elas trabalharam na turma e apresentaram a sequência com os alunos. Certo? Pode passar. Pode passar. Bom, aqui é o capítulo 2 da dissertação, Educação Estatística e a Formação de Professores que Ensinam Matemática, um olhar para o ciclo investigativo. No capítulo 2, o tópico 2.1, eu falei um pouco sobre... os PCNs e a BNCC. Mostrei um pouco como foi que a estatística foi introduzida nesses documentos normativos, né, que servem como guia para a elaboração dos currículos dos estados e municípios. E falei também um pouco sobre a criação da Base Nacional Comum Curricular, né? Como é que foi essa mudança do bloco de conteúdo Tratamento de Informação para a unidade temática Probabilidade e Estatística, que é a unidade na qual a gente trabalha estatística com a BNCC. Pode passar. O referencial teórico que eu utilizei no meu trabalho foi Watson, Gall, que é um autor muito conceituado, americano, Carzola, Lopes, Campos, Jacobini e Castro, 2012, que é minha orientadora, né? No referencial teórico, eu mostrei algumas situações em que a mídia televisiva, ela ainda apresenta gráficos que apresentam fragilidades na construção. A gente observa esse exemplo aí no slide, onde tem um gráfico que possui duas colunas que têm a mesma altura, mas com valores diferentes, né? Que isso é uma fragilidade, pois as colunas, elas servem para ter um percentual que vai de acordo com o valor que ela representa, o valor numérico. E, além do mais, esse gráfico também, ele não apresenta uma escala gráfica, né? Que é outra fragilidade que a gente observa. E essas fragilidades, quando o indivíduo não desenvolveu o pensamento e o letramento estatístico, ele muitas vezes passa despercebido essas questões. Eu tento também falar um pouco no 2.2 o conceito de pensamento e letramento. De uma forma bem resumida, eu conceituo o letramento com relacionado diretamente às práticas sociais. Como seria isso? O indivíduo, quando ele desenvolve o letramento estatístico, ele é capaz de inferir informações estatísticas que circulam nos meios de comunicação. Ele vai olhar para um gráfico, para uma tabela, ele vai conseguir interpretar, compreender a informação que ela vai repassar e também perceber quando acontece algum erro na construção, alguma fragilidade. Já o pensamento estatístico, eu compreendo como se fosse aquele ato de inferir em cima dos dados de uma pesquisa. Quando o indivíduo está realizando uma pesquisa e ele está em posse dos dados, ele faz predições, ele consegue inferir os dados a partir do que ele observa, ele está desenvolvendo o pensamento estatístico, né? Alguns autores afirmam que para o indivíduo atingir o letramento, ele tem que primeiro desenvolver o pensamento estatístico,
que o pensamento é desenvolvido em meio a investigações, né? E já o letramento, ele está mais presente nas práticas sociais, no dia a dia, quando eu estou em contato com gráficos, tabelas, e aí eu consigo interpretar aqueles instrumentos, eu desenvolvi o letramento estatístico. Pode passar. Bom, o referencial teórico, né, eu utilizei o conceito de sequência de ensino de Santana, 2012, que ela fala que a sequência de ensino é um conjunto de atividades previamente elaborada pelo professor na busca de proporcionar uma situação de ensino, né, em etapas, para que o aluno possa desenvolver habilidades em cada uma dessas etapas. E dentro da sequência, a gente utilizou a abordagem metodológica do PPDAC, de Wilde Fanfan, de 1999. No próximo slide eu vou explicar o que é o PPDAC. Para me basear também nesse trabalho, eu fiz um estudo dos trabalhos de Silvia e Santana, que foram duas autoras que utilizaram o PPDAC nos anos iniciais do ensino fundamental. No meu estado da questão, eu vi que o PPDAC ele foi muito utilizado também no nível superior, nível médio, e uma quantidade menor de trabalhos foi feito no nível fundamental, por alguns fatores, né, que eu coloquei lá mais adiante. Então, esse ciclo, o PPDAC, ele se mostrou, na minha pesquisa, foi uma das conclusões que eu obtive, que ele se mostrou bastante eficiente para desenvolver o letramento estatístico e o pensamento, tanto dos professores como dos alunos, pois ele proporciona situações em que professores e alunos vão estar interligados, analisando dados e tecendo conclusões em cima do problema de pesquisa. Pode passar. Bom, aqui nós temos o ciclo PPDAC, que foi o ciclo que eu utilizei como abordagem metodológica da minha pesquisa. Nesse ciclo, pessoal, a professora que eu acompanhei, ela desenvolveu passo a passo, desde a criação, ela trouxe um tema para os alunos, que foi História em Quadrinhos, e ela, dentro desse tema, surgiram vários questionamentos, né, que foi o problema de pesquisa. No caso, o problema foi que os alunos estavam querendo compreender qual era o estilo de HQ, né, e o autor preferido por eles. E aí teve muito questionamento em relação a qual seria o autor preferido e o estilo de HQ. Então, após esse momento, houve uma situação em que os alunos decidiram e fizeram o planejamento de como iriam realizar essa pesquisa para descobrir qual era o autor e qual o estilo de HQ preferido, né? Foi só um minuto. Descobrir quais eram os passos que os alunos iriam realizar para descobrir qual o autor e o estilo de HQ preferido. Foi feita uma pesquisa dentro da própria escola, com as turmas de quarto e quinto ano. Depois do planejamento, veio a próxima fase, que foi a coleta dos dados. Alguns alunos da turma passaram nas outras turmas de quarto e quinto ano para fazer a entrevista com eles. Foi criado um instrumental de pesquisa, em que foi feito preenchido à mão, cada aluno recebeu e colocou lá o seu nome, colocou o autor e o estilo de HQ preferido. Depois desse momento, quando foi coletado em todo o grupo, foi realizada a análise dos dados, né? E depois dessa análise foram tecidas as conclusões da pesquisa, chegando até a resposta do problema inicial, que foi o momento em que eles puderam responder aquela pergunta, saber qual foi o autor e o estilo de HQ preferido pelos alunos do quarto e do quinto ano. Pode passar. Aí, gente, para poder, no referencial teórico, eu também falei um pouco que é a formação colaborativa, né? Que essa atividade que a professora desenvolveu da sequência de ensino, ela foi uma das tarefas que foi proposta dentro da formação colaborativa. Nessa formação, as professoras tiveram um momento também de estudo teórico para poder compreender um pouco sobre a educação estatística, né? Compreender também o que era uma formação colaborativa, que para mim também foi um termo novo. Quando eu comecei a participar dessa formação, eu pude perceber que essa formação, quando ela tem um caráter colaborativo, não existe um grau de hierarquia. Todos os participantes, eles estão no mesmo patamar e o objetivo é fazer com que tanto professores como universidade, eles possam colaborar para desenvolver conhecimento, né? Para desenvolver situações de aprendizagem para ambos.
Então, esse processo ele busca a equidade entre todos os participantes, de forma em que todos vão sair ganhando. A gente estudou alguns autores que falam sobre formação colaborativa, como Ponte, 96, e também alguns autores como Ferreira, Araújo, né? E podemos perceber também que esse tipo de trabalho de formação colaborativa, ela serve para desenvolver o lado profissional, né? Ela propicia práticas reflexivas para desenvolver para propiciar o desenvolvimento profissional docente. Pode passar. Bom, aqui foi o modelo que a gente utilizou na pesquisa, que foi o modelo Repare, que ele é baseado em reflexão, planejamento, ação e reflexão. Durante esse processo de formação, nós utilizamos esse espiral, o espiral Repare. Pode passar. Pode passar. Bom, durante os anos, aqui é o estado da questão, que foi aquelas pesquisas que eu fiz para poder descobrir os artigos que tinham na área, né, que eu estava pesquisando com temas parecidos. Então, eu fiz uma pesquisa em dois portais, que foi o portal da CAPES e o Cielo, certo? Encontrei alguns artigos que falavam sobre o tema, porém com objetos que não eram iguais ao meu. Pode passar. A pesquisa foi realizada com artigos que foram produzidos entre 2009 e 2019. Esses artigos, alguns deles buscavam trabalhar como foco a aprendizagem do estudante e outros como foco o professor. E daí eu observei que poucos artigos eles trabalhavam os anos iniciais com foco no professor, né? Então, a minha pesquisa ela não tinha muitos trabalhos feitos dessa natureza para avaliar a aprendizagem do professor. Eram mais voltadas ao estudante em si, ou não era voltado ao estudante, sim, mas ao professor. Pode passar. Bom, aqui é em relação aos artigos que eu encontrei, foram 19 artigos ao total, né? 7 deles eram incêndio de estatística com a sequência de ensino, 9 foi um ensino de estatística e formação de professores, 3 foi a metodologia PPDAC em sala de aula, foram poucos os que eu encontrei com o PPDAC, certo? E somente um trabalho aborda a sequência de ensino, PPDAC e formação de professores. Pode passar. Bom, aqui foi a discussão dos trabalhos selecionados, eu não vou adentrar muito nessa parte, porque eu vou tentar focar mais na minha metodologia de pesquisa, certo? Aqui eu só vou falar que foram os autores do estado da questão que eu utilizei, que foi Lopes, Morellati 2014, Santos 2011, né? Que foram autores que trabalharam com sequência de ensino. Pode passar. Aqui também eu utilizei Justine Justo, e Alveu, 2019, né, que foram dois autores que utilizaram o trabalho com pedagogos, certo? Pode passar. Bom, agora vamos para a parte que eu acho mais interessante, que é a metodologia, né, os procedimentos metodológicos da investigação. Esse trabalho, gente, ele foi desenvolvido numa parceria entre o grupo de Stat, né, que é o desenvolvimento profissional de professores que ensinam matemática, junto com uma escola pública de Fortaleza. O grupo Destat, ele foi um grupo criado a nível nacional, que possui atividades em alguns estados do Nordeste e em São Paulo, certo? No caso, a nossa realidade o trabalho foi feito na escola pública de Fortaleza, certo? Localizada num bairro mais afastado do centro. Os sujeitos foram duas professoras do quinto ano, certo? Uma delas era pedagoga e a outra, ela era formada em letras português, mas como ela tinha o antigo normal, né, ela atuava também como professora dos anos iniciais. Uma delas ensinava geografia, história, e a outra ensinava matemática e ciências. Então, elas resolveram fazer um trabalho conjunto com essa sequência de ensino, visto que essa sequência, ela possibilitava um trabalho interdisciplinar. Ao mesmo tempo que ela trabalhava conceitos estatísticos, ela também trabalhava um gênero textual, que era história em quadrinhos, e daí surgiu essa parceria entre as professoras. Por que que eu escolhi o quinto ano? O quinto ano, como era o último ano, né, dos anos iniciais do ensino fundamental, eu achei importante
saber como esses alunos iriam passar para o próximo nível da vida estudantil deles em relação aos conhecimentos estatísticos. Então, resolvi escolher o quinto ano por esse fator. E, além do mais, as professoras elas se mostraram mais abertas a trabalhar dessa forma comigo. E também porque o conteúdo de estatística, eles estavam presentes, né? Tinha mais conteúdos no quinto ano. Pode passar. Bom, a pesquisa foi feita um estudo de caso. Nele foi realizado um aumento de uma análise dos conhecimentos das professoras antes da sequência. Depois foi realizado o acompanhamento das professoras durante a sequência de ensino. E depois foi feita uma análise das contribuições formativas da sequência para as professoras. Pode passar. O instrumento de coleta de dados que eu utilizei. Bom, primeiro eu fiz a triangulação de alguns instrumentos, que foi um questionário, né, que foi o que eu fiz antes das professoras, o perfil, depois a entrevista, para observar os conhecimentos estatísticos, fiz um diário de campo para observar e realizei a triangulação. O que é a triangulação? É uma técnica de análise de dados na qual eu vou pegar três instrumentos, né, que são diferentes e que foram coletados em momentos diferentes para poder avaliar o que tem em comum entre eles. Né, para poder, quais os fenômenos que eu vou poder retirar dali para poder formar categorias. Foi isso que eu fiz, né, por meio desses instrumentos, a triangulação. E após esse momento da análise desses instrumentos, né, eu fiz a sessão reflexiva com as professoras para poder perceber quais foram os ganhos que elas obtiveram durante o processo, tanto formativo como do desenvolvimento da sequência de ensino. Pode passar. Pode passar. Pronto, aqui foram as etapas da pesquisa que foi desenvolvida, né? O primeiro momento foi dentro da formação colaborativa, foi feito um estudo e reflexão sobre os conceitos estatísticos. O segundo momento foi o desenvolvimento da sequência de ensino, na qual eu estava na sala acompanhando o processo com as professoras e os alunos, né, de desenvolvimento dessa sequência. Depois foi a execução da sequência de ensino, né? E por último foi a sessão reflexiva, na qual eu realizei com as duas professoras, né, de forma individual, para poder tentar observar quais foram os ganhos que elas desenvolveram em relação aos conhecimentos estatísticos. Foi observado que as professoras mudaram até a visão em relação à estatística após esse momento. Muitas não gostavam da disciplina e passaram a ter um maior gosto após esse processo, após esse processo investigativo, né? E elas mostraram índices de desenvolvimento tanto do letramento como do pensamento estatístico, né? As professoras antes da formação elas não sabiam qual tipo de gráfico era mais adequado para utilizar em um determinado contexto de pesquisa. Passaram a compreender qual tipo de gráfico era mais adequado, a diferença entre estatística e matemática, que muitas acreditavam que se tratava da mesma coisa. Elas passaram a compreender o que era um gráfico de barras, um gráfico de setores. A saber o que eram as medidas de tendência central, como moda e mediana. A maioria dizia que só sabia calcular a média. Então, esse processo ele foi bastante rico para que as professoras pudessem ter uma familiaridade melhor com estatística. Pode passar. Bom, para realizar a análise dos conhecimentos prévios das professoras, a gente utilizou esse perfil do professor, que foi um instrumento criado pelo grupo de STAT, né, no qual utilizei na pesquisa, e a gente observou que existia uma relação negativa com a matemática pela professora 1, e a professora 2, ela tinha uma relação positiva, ela já gostava da matemática. No entanto, ambas reclamaram que o livro didático, ele era muito limitado para trabalhar o ensino de estatística, porque ele não tinha situações de pesquisa, e a maioria das vezes era apenas baseado na interpretação de um gráfico. Não existiam situações que possibilitassem o desenvolvimento de pesquisa com os alunos. Esse foi um grande tema que elas reclamaram. Para realizar a análise dos instrumentos, né, eu pude perceber que as professoras elas passaram a desenvolver algumas habilidades, como realizar o cálculo percentual, construir gráficos e tabelas, saber a diferença entre os tipos de gráficos. Elas já passaram a desenvolver isso durante a formação, né? Elas passaram a saber os conceitos e realizar o cálculo da média, moda e mediana, e saber também a relação entre essas variáveis. Pode passar.
Pronto, aqui na última fase, né, aqui eu estou mostrando aqui a descrição do processo, com as datas, foi feito em 2019, a primeira data no dia 14, as professoras na sala fizeram a definição do problema de pesquisa e elaboraram os instrumentos, no dia 16 elas realizaram o planejamento da pesquisa, no dia 25 a coleta dos dados, no dia 30 a contagem dos votos dos alunos e no dia 1º foi o término da construção dos gráficos e a conclusão de pesquisa. Pode passar. Aqui, gente, eu tenho uma foto, no momento que a professora estava explicando para os alunos, né, como era a pesquisa, e o momento que os alunos passaram nas outras turmas para poder coletar os votos, e também nós temos aqui o instrumento que eles utilizaram, né, com nome, idade e as perguntas. Pode passar. Aqui nós temos o momento da contagem dos votos, na qual os alunos construíram tabelas na lousa, mostrando a porcentagem de votos, mostrando a quantidade de votos dos alunos do quarto e do quinto ano. Pode passar. Aqui nós temos um gráfico construído por uma das equipes, né? Esse gráfico aqui foi bem construído. A gente teve alguns gráficos também que possuíam fragilidades, que não tiveram uma boa construção. Pode passar. Aqui foi eleito o melhor gráfico, né? Esses alunos, eles fizeram... Foi uma mesma equipe, que os alunos, quando foram construir o gráfico para representar os dados da pesquisa, eles foram divididos em equipes. Então, a gente observou que muitas equipes, elas tiveram um bom aprendizado, né, sobre os conceitos estatísticos, mas outras ainda apresentavam fragilidades, não conseguiram construir um gráfico adequado. Pode passar. Bom, esse gráfico aqui foi um dos gráficos que não ficou bem adequado. Os alunos, eles colocaram as colunas, né, numa proximidade que não tinha uma proporcionalidade muito boa. E daí, a gente tentou trabalhar com eles e mostrar quais foram as fragilidades que possuía esse gráfico. Foi no momento final que a gente fez isso na turma. As professoras pediram para todo o grupo observar e apontar quais são as fragilidades que foram observadas. Pode passar. Bom, aqui é a finalização da pesquisa, né, e o resultado final, que a gente observou, que existia um equilíbrio na escolha dos autores e estilos de HQ nos alunos do quinto ano, né, e o quarto ano, no quarto ano, o autor preferido foi o Maurício de Souza, e a hipótese que eles criaram foi porque os alunos do quarto ano, eles não ouviram falar muito nos outros autores, eles só eram mais familiarizados com o Maurício de Souza. Porque o quinto ano ele tinha recebido um seminário feito pelo professor de português que falou um pouco sobre os autores de outros autores, né, que, além do Maurício de Souza. Pode passar. Aqui é o momento da sessão reflexiva, na qual eu fiz uma conversa com as professoras, foi gravado. Nesse momento eu percebi, de fato, os avanços que elas tinham atingido durante o processo formativo. Foram grandes os avanços, né, em relação a tanto conhecimento teórico como também na prática delas como professora, né. Elas passaram a comentar comigo que antes de viver esse processo, muitas vezes elas tentavam intervir para poder o aluno chegar logo à resposta. E elas disseram, olha, Márcio, eu percebi que é importante a gente deixar o aluno errar, porque o erro ele é importante para construir um aprendizado. Então, quando a gente deixa o aluno errar e a tentar mais duas, três vezes, ele vai desenvolver estratégias, né, e vai desenvolver o pensamento para poder chegar até o resultado. E isso foi bastante importante para o crescimento delas, segundo o que elas me relataram na sessão. Pode passar. Bom, então, aqui nós temos a análise dos conhecimentos estatísticos após o processo formativo, né. O que é que eu observei? Que a formação serviu para que as professoras compreendessem os diferentes tipos de gráfico, tabela, desenvolvesse o pensamento e letramento estatístico, construísse o conceito de média, moda e mediana e compreendessem a diferença entre estatística e matemática. Essa diferença entre estatística e matemática foi uma coisa que elas, assim, frisaram muito. Elas passaram a compreender, segundo o relato das mesmas, que a estatística trabalhava com incerteza, né? Você nunca vai saber qual é o resultado que vai dar numa pesquisa, em uma situação de uma investigação. Já a matemática, ela era diferente da estatística porque ela trabalhava com certezas. Onde
você fizesse um cálculo, uma fórmula, o resultado seria o mesmo, independente da turma. Mas onde você realizasse uma pesquisa, você não queria saber qual o resultado preciso daquela investigação. Por isso que a estatística, ela é conhecida pelo caráter de incerteza. E isso ficou bem claro para elas. Foi uma contribuição que eu achei que foi muito significativa. Pode passar. Pronto, as dificuldades que elas me relataram em relação ao desenvolvimento dessa sequência foi envolver toda a turma inteira, porque teve alguns momentos que elas não puderam mandar todos os alunos saírem da sala para fazer a pesquisa. Isso foi uma questão que elas reclamaram. Outra dificuldade foi a falta de prática com pesquisa, que elas não desenvolviam muitas pesquisas na turma, o tempo, que era curto, o embasamento teórico, que elas disseram que sentiram necessidade de ter um maior tempo para poder ler sobre os autores e esse tipo de trabalho, e também elas tiveram um pouco de dificuldade durante as fases do PPDAC. Elas diziam que ficavam na dúvida se o aluno ficava de forma mais autônoma ou se elas tinham que intervir diretamente. Então, essas foram algumas das dificuldades. Pode passar. Bom, as considerações finais, né? A gente pôde concluir com essa pesquisa que o PPDAC se mostrou um caminho bastante viável para trabalhar a criticidade e o desenvolvimento do pensamento científico. Trabalhar o PPDAC no cotidiano escolar possibilita o desenvolvimento do pensamento e do letramento estatístico por professores e alunos. E o desenvolvimento de uma sequência de ensino com o PPDAC possibilita a autonomia do aluno para elaborar uma pesquisa e também favorece maior engajamento com o tema. Pode passar. Os sujeitos, né, que vieram de uma realidade de desinteresse e pouca exploração da estatística, passaram a utilizar a abordagem PPDAC em sala de aula, que foi aprendida durante a formação, essa abordagem. E concluímos que é preciso garantir a existência de contextos, né, formativos nos quais os professores e pesquisadores reflitam juntos, para que as questões relacionadas ao ensino e à aprendizagem possam ser debatidas e possam auxiliar o desenvolvimento tanto do ensino como possibilitar a aprendizagem dos alunos. Pronto, pode passar. Pronto, são as referências. Obrigado. Concluí. Gratidão. Gratidão, Márcio, pela partilha de saberes, né? Enquanto eu dou alguns recados, peço que você dê uma olhadinha nas mensagens do bate-papo, na pergunta selecionada, e em seguida a gente volta para responder as principais dúvidas que ainda restaram. Para registrar a sua presença nessa aula, você deve fechar o chat para abrir a descrição do vídeo, onde encontrará o link de frequência. Para você encontrar a descrição do vídeo, siga os seguintes passos. Se você estiver vendo a live pelo computador ou notebook, é só clicar em mostrar mais. Se estiver nos acompanhando pelo celular, você coloca ele no modo vertical, em pé, para sair da tela cheia. Vai ter que fechar o chat, clicando no X do lado direito, e vai aparecer uma seta no formato da letra V, onde você vai clicar para mostrar a descrição do vídeo. Aproveite para pedir que você curta o nosso vídeo, dê um joinha para que o YouTube indique o nosso vídeo para mais pessoas. Se inscreva também no canal, clicando onde tem escrito inscrever-se em vermelho, logo aqui abaixo. Acione também o sininho para que você seja avisado das nossas próximas aulas em primeira mão. O professor Herbert tem mais alguns avisos importantes para vocês, cursistas. Professor, seja bem-vindo novamente. Olá, nós estamos nesse momento no nosso intervalo da nossa palestra da aula de hoje. Daqui a pouquinho, nós iremos retornar com dúvidas, perguntas e questionamentos que você pode fazer no chat aqui ao vivo pelo YouTube. Enquanto nós não retornamos à nossa aula, nesse momento de intervalo, eu gostaria de dar alguns avisos e alguns informes muito importantes para você que acompanha o nosso curso de preparação à pesquisa e à pós-graduação no contexto do programa Professor Pesquisador. Importante relembrar que essa iniciativa é uma parceria entre a Secretaria de Educação de Sobral e a Prefeitura de Sobral, com a Universidade Federal do Ceará, através da Pró-Reitoria de Extensão.
Estão também parceiros dessa iniciativa a Universidade Vale do Acaraú e o Instituto Federal de Educação, Ciência e Tecnologia. Esse é um curso, como eu já falei, completamente gratuito, aberto ao público. Serão 3 meses de aula, os meses de outubro, novembro e dezembro de 2021. E nós iremos nos encontrar sempre, todos os sábados, de 10 às 12 horas. É importante relembrar que você deve fazer a inscrição em cada aula para receber o certificado por aula. Deve também fazer a sua inscrição geral para o curso e participar ou ao vivo ou ao longo da semana, tendo em vista que esse curso ficará gravado aqui nesse canal do YouTube. Nosso intervalo, nesse momento, possibilitará a você lançar perguntas, dúvidas e questionamentos no chat ao vivo para que o nosso palestrante possa respondê-lo. Aqueles que estão assistindo esse vídeo posteriormente, que ficará gravado aqui no YouTube, você pode usar os comentários logo aqui embaixo, nessa página, tendo em vista que o chat só permitirá o acesso e a participação nesse momento aqui ao vivo. É importante também relembrar que os slides, leituras e materiais complementares do nosso palestrante estão disponíveis na descrição do vídeo e você tem a sua lista de frequência também para confirmar a sua presença virtual nessa aula. Nesse intervalo também que nós estamos realizando, vale a pena relembrar que você pode e deve, ao longo da semana, acessar o nosso Instagram, o LDE UFC, que é o Laboratório Digital Educacional da Universidade Federal do Ceará. É o nome de acesso onde todos esses cursos, palestras e informações estão disponíveis no Instagram, como vocês estão vendo aí na tela, nesse momento, nossa página do Instagram. Então, você pode responder e participar das perguntas que são lançadas ao longo da semana. Nós também divulgamos algumas notícias e a chamada, os avisos do curso e de cada aula. Agora, na tela, você está vendo a nossa página no Facebook. Semanalmente também, além da retransmissão da aula que vai para o Facebook, nós também temos dúvidas, perguntas, informações sobre certificados, sobre notas, perguntas que nós lançamos sobre o conteúdo de cada aula, assim como também sobre certificações, formaturas. Importante que você entre semanalmente na nossa página do Facebook. Nessa página seguinte, que eu estou exibindo aqui na tela nesse momento, vocês estão tendo acesso ao nosso blog. Esse blog nós também fazemos a chamada de cada aula, divulgamos informações sobre as atividades, sobre certificados, sobre eventos, todas essas atividades completamente gratuita, online, 100% utilizando a transmissão por meio de lives, no formato de palestras e aulas que acontecem aqui nesse canal do YouTube. É importante que você que está em casa participe também do nosso canal no Telegram e dos nossos grupos de WhatsApp. Você pode instalar no seu celular o aplicativo Telegram ou WhatsApp, ou os dois, e você deve acessar na nossa página e na descrição desse vídeo links para que você possa entrar nos nossos grupos e também participar do nosso canal para receber os informes sobre os cursos, a chamada de cada aula, outras notícias, as informações sobre certificados, sobre notas e também sobre as nossas cerimônias de certificação e conclusão do curso. E, por fim, você que está em casa nesse momento, você pode participar enviando a sua foto ou uma selfie. Você pode tirar uma selfie no seu celular, usando a Smart TV, o tablet, o notebook, outro aparelho ou equipamento eletrônico, e enviar essa foto para o nosso número de WhatsApp que está aparecendo aqui na tela nesse momento. Se você preferir também, você pode publicar essa sua foto no Instagram ou no Facebook, subindo a hashtag LDEUFC, como vocês estão vendo aí na tela. Essa hashtag permitirá que a gente lance aqui na tela e também acompanhe pelas redes sociais a sua participação online. Como vocês estão vendo aqui, nesse momento, várias fotos e imagens de professores, de educadores, de gestores que participam aqui em Sobral, em todo o estado do Ceará, em todo o Brasil, também dessas iniciativas.
muito obrigado pela presença dos mais de 190 mil professores inscritos nesse canal no YouTube. E nesse momento, então, após esses avisos e esses informes, nós iremos retornar à nossa palestra. Um bom retorno de aula a todos. Obrigado pelos avisos, professor. Convido de volta ao nosso palco virtual, o professor Márcio, para que ele possa responder algumas perguntas deixadas pelos nossos cursistas aqui no Bate-Papo ao Vivo. Seja bem-vindo de volta, professor Márcio. Fique à vontade para fazer as suas respostas às perguntas dos cursistas. Pronto. Bom, pessoal, recebi aqui 3 perguntas e vou responder elas da forma que eu ver que é mais simples possível. A primeira pergunta é: como o professor deve fazer para aprender e ensinar estatística de forma mais aprofundada aos estudantes? Gente, a minha prática na minha pesquisa de mestrado mostrou que uma das melhores formas é realizando a pesquisa prática. Fazer com que o aluno ele possa viver as fases investigativas tal qual como o estatístico faz, para descobrir um questionamento, uma dúvida. O PPDAC ele é uma ótima abordagem metodológica para você trabalhar a estatística, porque o aluno vai criar o problema, fazer o planejamento, coletar os dados, realizar análise e tecer conclusões em cima dos dados coletados. Eu acredito que a pesquisa prática, né, desenvolver na minha turma situações investigativas é um caminho para você ensinar estatística, porque aquele ensino tradicional, baseado na memorização, gráficos e tabelas, ele acaba fazendo com que o aluno não crie um gosto pela estatística. Já a pesquisa prática, ela vai criar um gosto, porque ele vai fazer na prática, vai investigar. Nada melhor como uma investigação, ao meu ver, para trabalhar a estatística. E para isso, o professor ele pode pesquisar um pouco sobre o que é o PPDAC, ler um pouco sobre os autores. Esse conteúdo dele é muito vasto, tem muita coisa na literatura que pode ser estudada e pesquisada. Tá bom? A segunda pergunta foi: qual foi a maior motivação para a escolha da temática? A minha maior motivação foi porque eu já tive contato com estatística quando eu comecei o curso de agronomia, e percebi que a estatística era uma disciplina que eu, professor Márcio, eu tinha uma certa aversão antes de conhecer. Eu já achava que era uma disciplina difícil e acabei me apaixonando pela estatística. Na agronomia, eu já peguei esse gosto. Então, no mestrado, eu achei uma temática bastante interessante trabalhar a estatística voltada nos anos iniciais. Pois assim, a gente, alguns autores, inclusive, falam, né, como Nakarato, que os pedagogos, eles vêm de uma realidade que eles já têm uma certa aversão à matemática e à estatística. Então, eu acredito que a minha motivação foi fazer com que eles percebessem que a estatística é algo legal e algo prazeroso de ser aprendido. Por isso que eu escolhi essa temática para ser trabalhada no mestrado. Visto que eu sou um próprio exemplo de quem tinha uma aversão da estatística e passou a gostar quando eu pude realmente mergulhar dentro desse universo e compreender melhor. Pronto, a última pergunta: quais os maiores desafios enfrentados no decorrer do processo de mestrado? Gente, para mim, um dos maiores desafios, às vezes, é o tempo, porque o mestrado, eles são só 2 anos, é muito corrido, às vezes, para você fazer tudo, você tem que fazer pesquisa na literatura, tem que formular um referencial teórico consistente, tem que arrumar tempo para estudar para disciplinas. Então, o tempo, o que é que eu aconselho, né, para que você possa superar esse desafio? É a organização. É você realmente se organizar, fazer um roteiro de estudo, um roteiro de atividades, porque se você deixar acumular conteúdo, tarefa, etc., você vai se prejudicar. Então, eu acho que o desafio maior para mim foi realmente o tempo, né, no decorrer do mestrado. E você, agora, você pegando o seu tempo, se organizando direitinho e cumprindo as metas, você consegue realizar o mestrado de uma forma satisfatória, com êxito e tal. Bom, é isso. Espero ter respondido as perguntas para vocês e que tenha sido que tenha sido bem compreensível para todos. Muito bem, obrigado, professor Márcio, pelas suas respostas. Estamos chegando ao fim da nossa aula da segunda turma do curso de extensão de introdução à pesquisa e à pós-graduação. Agradeço ao professor Márcio pela partilha e doação do seu tempo. Fique à vontade, professor, para fazer as suas considerações finais. Pronto. O que eu gostaria aqui de finalizar para vocês é dizer que o mestrado, ele é um sonho
né, para muitos que estão aqui, e que muitas vezes a gente às vezes acaba se desestimulando, quando tenta a primeira vez, não consegue, mas o que eu falo é que não desistam. Não desistam, porque o mercado ele é muito vantajoso para o nosso crescimento pessoal, intelectual, e você, quando está dentro do mercado, você percebe o quanto é valioso aquele conhecimento para você para você melhorar a sua prática como professor. Eu vim de uma realidade que eu já tinha tentado, né, uma outra vez, não consegui passar logo de primeira, e não desisti do meu sonho, que era ter esse título, que era poder participar de um mestrado, né, poder cursar um mestrado. Então, a mensagem que eu quero deixar para vocês é que não desistam, nunca é tarde, e quando a gente leva um não, a gente tem que correr atrás de um sim, certo? O mestrado ele vai ajudar muito a você melhorar os seus conhecimentos, aprimorar até o desenvolvimento profissional docente. Eu acredito que esse caminho ele é muito proveitoso. Ele é árduo, como tudo na vida não vem fácil, mas quando a gente se organiza, consegue se programar, a gente consegue terminar ele com êxito. Então, essa é a minha mensagem final para vocês, que não desistam, persistam, e mediante as dificuldades, a gente tem que tentar ter mais força para ir até o final. Tá bom? Obrigado, professor Márcio, mais uma vez, né? O Márcio que foi meu colega no mestrado, né? E recentemente aprovado no doutorado. Gostaria de desejar aqui os parabéns e muito sucesso nessa nova caminhada para você. E no mais, chamamos agora o professor Herbert Lima para dar os avisos finais desta aula. Professor, é com você. Bom, pessoal, nós estamos chegando ao final da nossa aula e da nossa live desse sábado. Eu quero aqui parabenizar e agradecer a nossa palestra e mediação dessa aula. Gostaria também de agradecer a todos os professores, educadores, gestores e demais interessados que estiveram durante toda a manhã, nessa manhã de sábado, conosco. Agradeço a participação de vocês no chat, aqueles que se inscreveram para a aula, que assinaram a lista de frequência, que já tiveram e estão tendo acesso aos slides, artigos e materiais deixados aqui pelo nosso palestrante. Eu quero lembrar também a todos que essa aula ficará gravada aqui nesse canal do YouTube, e eu recomendo a você que está em casa assistindo essa palestra nesse momento, assistir esse vídeo novamente ao longo da semana e revisar todos os conteúdos dessa aula. Eu lembro também que a partir da próxima semana nós estaremos disponibilizando no Facebook, Instagram e YouTube do LDE, do Laboratório Digital Educacional da Universidade Federal do Ceará, e também nas páginas oficiais da Secretaria Municipal de Educação de Sobral, a chamada, o convite de inscrição para a nossa próxima aula, também no próximo sábado, sempre de 10 às 12 horas. Você deve acompanhar durante a semana, assistir a aula novamente, estudar os conteúdos disponíveis e já fazer a sua inscrição para cada aula. Lembrando que a cada aula você pode realizar uma inscrição e receber um certificado extra e individual de cada aula, assim como também você deve realizar uma única vez a inscrição para o curso, para que em dezembro a gente possa estar aqui na cerimônia de conclusão de mais essa turma do projeto Professor Pesquisador, que oferece um curso preparatório para introdução à pesquisa e à pós-graduação, e também para programas de pós-graduação, seleção de mestrado e doutorado. Eu gostaria de agradecer a toda a equipe técnica envolvida na realização da nossa aula de hoje, e mais esse sábado. Quero também agradecer aos nossos professores e professoras palestrantes convidados que estão aqui voluntariamente compartilhando seu conhecimento, a sua experiência e dando a possibilidade a vocês para se prepararem para seleções de mestrado e doutorado e também retornarem os estudos, especialmente para aqueles que se interessam por pesquisa, pós-graduação na área de educação, ciência e tecnologia. Quero convidar a todos também que permaneçam aqui nessa página no YouTube, nesse momento no final da aula, para assistir uma série de vídeos e materiais com reportagens, documentários e entrevistas
que nós preparamos especialmente para vocês. Uma série de exemplos de programas, projetos, iniciativas que visam melhorar e qualificar cada vez mais a educação pública. Mais uma vez, muito obrigado a todos. Eu quero desejar um ótimo final de manhã de sábado e encontro vocês aqui no próximo sábado, às 10 horas da manhã. Um grande abraço, bom final de semana e até lá. Obrigado pelos avisos, professor. Agradecemos também a você que ficou conosco até agora. Lembramos que no próximo sábado teremos mais uma aula nesse mesmo canal e no mesmo horário, aqui no canal do Laboratório Educacional. Desejamos a todos um excelente final de semana. Até a próxima aula. Estudo na Escola José Hermelio de Moraes, no primeiro ano, em Sobral. E vou contar uma história para vocês, Filhotes na Neve. O coelhinho sapeca e a raposa polar brincam na neve e parecem não cansar. O coelhinho pula na neve fria. Ele vai atrás do rato com muita alegria. Os pequenos pinguins fazem um escorregador. Velozmente eles deslizam e vão a todo vapor. O alce, muito atento, fica só observando o coelhinho e o rato, que estão na neve brincando. O leopardo das neves corre com velocidade. O coelhinho admira toda aquela agilidade. Todos os amigos querem agradecer. Foi muito divertido estar junto com você. O meu nome é Alana Lázaro Menezes de Oliveira. Eu estudo na Escola José Hermelio de Moraes, em Sobral. Eu tenho 7 anos e a minha série é o segundo ano. Eu vou ler esse livro Natureza Maluca, do autor Edgar Bitcourt. Natureza Maluca. Que natureza maluca, ela bicha de montão. Você acha uns bonitos, outros não. Uns como a gente, vivem do dia, outros à noite, começam a folia. Enquanto um gosta de muito calor, outros não precisam de ventilador. Uns bichos trabalham demais, outros preguiçosos se amarram. Este aqui quase não dá pra ver, já esse outro nem no livro vai caber. Uns se parecem com a gente, outros são bem diferentes. Enquanto uns moram na mata, outros vivem na maior mama. Uns bichos vão para a panela, outros têm a boca maior que a janela. Certos bichos são um encanto, já outros perigosos nem tanto. Mas você, que é bicho também, pode ser amigo de mais de 100. Eu comecei a estudar com 3 anos e fiquei alfabetizada quando eu realmente aprendi a ler, quando eu tive a certeza que eu conseguia ler tudo. E eu amo a minha escola, eu gosto muito dela, ela é bem legal. Eu gosto da minha professora, dos funcionários. Ela é bem legal, a minha escola. Eu gosto sempre de vir para a escola, não gosto de faltar. Além das compreensões de texto, eu gosto dessas disciplinas, português e matemática. E eu também gosto de história. Eu fico muito feliz na escola, porque tem muitos livros legais para ler. Eles têm sempre contos de fadas, ou florestas e uns outros animais. Na leitura, eu fico muito feliz quando eu estou lendo.
que eu mais gosto de ler é livros. Eles são muito legais. Todo final de semana eu levo o livro para casa. E sábado eu leio 5 vezes e domingo 5 vezes. Porque eles são muito legais. Os livros me dão inteligência, eles me divertem. Eles me entertem. Toda vez que eu não tenho nada para fazer, eu leio o livro, que eles vão me enterter. Na Secretaria de Educação de Sobral, partiu da identificação de uma realidade de fracasso escolar. O analfabetismo das crianças ao longo do ensino fundamental era evidência incontestável. Para começar a reverter aquela situação, foi necessário objetividade na definição de prioridades, metas, critérios de gestão, modelo de acompanhamento, incentivos e avaliação. Exigiu principalmente envolvimento, participação e formação das pessoas. São exatamente elas as protagonistas da mudança. A formação de professores foi uma das principais linhas de ação. Naquele início, com foco apenas nos professores alfabetizadores, a formação era realizada sob a gestão direta da Secretaria de Educação. Então, começamos imediatamente com o processo de formação em serviço dos professores. Um processo de formação focado no fazer do professor, na rotina deles. O professor saía, e ainda sai, do processo de formação das atividades, das aulas, com a sua rotina estruturada ou semi-estruturada. Então, o professor saía sabendo o que, que ele ia fazer do primeiro momento da aula até o último, do primeiro dia de aula, vamos dizer assim, daquele mês até o último. E, além disso, ele também já sabia do material que ele iria utilizar. A expansão das metas de aprendizagem para as outras séries do ensino fundamental gerou a necessidade de uma melhor estruturação do processo de formação em serviço de professores e também dos outros profissionais da área pedagógica. A escola de formação de professores em Sobral, eu considero que foi a resultante de um processo, de uma primeira etapa de um processo que nós vivemos, em que formação de professor era uma das frentes estratégicas, prioritárias, daquele trabalho voltado a garantir o sucesso das crianças. A escola de formação surge... foi pensada e desenhada nessa perspectiva de se especializar e dar conta de um conjunto de formações, tanto dos professores alfabetizadores, de primeiro e segundo ano, quanto depois a política foi evoluindo e foi alcançando a formação dos professores das outras séries, tanto dos anos iniciais, depois dos anos finais, e você tinha também a formação dos coordenadores, a formação dos gestores. Então, você tinha uma demanda formativa bem significativa e que surge a necessidade mesmo, premente, de se constituir uma instituição que dê conta de forma mais especializada, que se ocupe, que tenha pessoas que cuidassem e que pensassem exclusivamente essa proposta. Então, o professor, ele passa a ter um sistema que o ajuda a realizar o seu trabalho importantíssimo, né, o trabalho central, que é aquele da sala de aula. Hoje, a escola de formação é responsável por formar aproximadamente 1.800 profissionais que compõem a rede municipal de ensino. Os professores da educação infantil, do ensino fundamental e da educação de jovens e adultos. A escola também oferta formação para diretores, coordenadores pedagógicos, orientadores educacionais, psicopedagogos,
cuidadores e articuladores de projetos. A escola conta com aproximadamente 30 colaboradores. A direção e suas assessorias, duas diretorias, as coordenadorias de ensino, os formadores e elaboradores de materiais pedagógicos. Nós somos uma organização social, nós somos uma OS, e nós executamos um contrato, né, de gestão. Nós temos um plano de trabalho a partir desse contrato de gestão com a Prefeitura Municipal de Sobral. E aí, tudo que nós pensamos, tudo que nós produzimos, tem um nível de alinhamento com a Secretaria de Educação. Tudo que nós levamos para a formação de professores, né, tem um trabalho, tem a mão da coordenadoria de ensino e da escola de formação. Os formadores, juntamente com a coordenação, porque lá também eles são divididos em coordenações, eles organizam o material da formação, enviam para a nossa coordenadoria. A equipe tem o cuidado de ler todo o material da formação e dar o retorno para a escola de formação, validando o material, fazendo alguma sugestão, se for o caso, pedindo alguma alteração, né? Então, essa relação é muito nesse contexto de chegar na formação realmente um material bem organizado, bem estruturado, com boas ideias para os professores e também cumprindo aquilo que a gente estabeleceu enquanto organização em relação aos conteúdos durante o ano. A escola de formação é uma escola como outra. Tem a direção, tem a coordenação e tem os grupos de trabalho. No meu caso, eu faço parte do grupo do Fundamental 1, onde tem mais 4 formadores e uma coordenadora que nos orienta, nos passa o que a SEDUC está pedindo naquele momento. Então, a SEDUC é o nosso cliente, certo? Eles dizem, estamos precisando disso, estamos precisando de tal material para desenvolver isso dentro das escolas. Os professores, os gestores estão sentindo a necessidade desse tipo de material. Então, a gente se reúne, pensa, planeja e desenvolve criando. Textos, atividades, tudo isso é pensado e planejado. O material, ele precisa olhar tanto para o currículo local, quanto para a BNCC, e agora nós temos uma, eu diria, um novo olhar, que é a questão das competências socioemocionais, que também, para pensar o material, sobretudo da formação, é necessário estar olhando para esses 3 parâmetros. E o nosso trabalho, ele é voltado para a formação de professores. A gente começa com um planejamento anual, em que a gente define temáticas à luz do currículo, à luz das matrizes de referência, e aí todos os meses a gente segue essas temáticas, mas não são temáticas que são rígidas, dependendo dos resultados de aprendizagem, dependendo da necessidade dos professores e da escola, a gente pode mudar esse planejamento anual que a gente tem. Então a gente vai seguindo essas temáticas numa linha de progressão de aprendizagem, começando em fevereiro com os níveis mais básicos e agora no final do ano já com níveis mais complexos. A nossa formação, ela não consegue atender todas as disciplinas no momento formativo, porque a gente só tem 4 horas de formação. Então, a gente opta por trabalhar português, matemática e ciências. Mas isso não nos impede de entregar o material, que a gente entrega de arte, educação física, história, geografia, a gente só não faz o momento formativo porque é impossível trabalhar tantas disciplinas dentro de 4 horas. Para o professor, ele só sai uma vez por mês, mas para a gente sai sempre, todos os dias. Tem dia que tem 3 formações, do infantil, dos anos iniciais e anos finais. Tem dia que tem 2 formações, então todos os dias a escola de formação tem uma equipe dando formação. Os professores esperam não só as orientações didáticas, mas também o material estruturado, que é um material voltado para alfabetizar as crianças, no caso da fluência de leitura. E para desenvolver a fluência de leitura, eu penso em tudo isso, no tamanho do texto, no quantitativo de palavras que esse texto vai ter, no fonema que vai ser trabalhado, na repetição de palavras, que é importante que haja no texto para desenvolver a fluência de leitura. Recebem cadernos de atividades também,
E detalhe, essas atividades não são atividades copiadas, são itens inéditos, onde a equipe de elaboração da escola de formação, juntamente com os formadores, pensam, elaboram, realmente criando cada item ali. As formações, ela, assim, têm contribuído de forma muito positiva, né, para a gente na sala de aula, porque eles estão sempre buscando estratégias, dando novas ideias para a nossa prática em sala de aula. E aí, assim, a gente vem, a gente sai para a formação, tem aquele momento lá com os outros professores, trocas de ideias, trocas de experiências, eles trazendo também, os formadores trazendo também novas ideias, e aí a gente vem para a escola e junto com a coordenadora a gente faz o alinhamento da formação com a nossa prática na escola. O momento de formação é como se ele abrisse assim uma janela e vislumbrasse um novo horizonte, né, no sentido de perceber as lacunas deixadas na aprendizagem, na sala de aula. E a gente traz esse momento reflexivo, né, para a sala de aula. A minha partiu e ele fugiu, rodando leve no azul. O que a gente faz? Dentro dessa perspectiva anual, a gente tem uma temática. Dentro dessa temática, a gente faz um cronograma de atividades em que a gente entrega para o professor o que ele vai trabalhar diariamente, né, página do livro, objetivo, competência socioemocional ser desenvolvida dentro daquele dia. A gente faz essa entrega, então os nossos formadores, eles passam o dia de trabalho deles criando esse cronograma de atividades. Nós precisamos iniciar o ano dando um direcionamento para as escolas, então nós realizamos anualmente um seminário de abertura do ano letivo que corresponde à primeira formação dos professores. A gente faz num formato diferenciado de seminário, mas os professores recebem já nesse primeiro momento toda a organização para o primeiro mês de aula. Então, ele recebe o plano de curso já organizado. De fevereiro em diante, é muito parecido o processo. Só que eles recebem toda a formação, a organização para o mês seguinte. As nossas formações, elas também são baseadas em um instrumental que a gente chama de estudo teórico, que é onde a gente pega um autor, seja de revistas educacionais ou de livros, e a gente vai fazer esse estudo na formação, servindo de embasamento para o nosso tema que a gente escolheu também. Quando nós estamos em prática, dentro de sala de aula, dentro da escola, eu enquanto coordenadora, a gente precisa de uma formação continuada para nos dar embasamento, tanto em novas teorias, novas metodologias, e aí a gente leva isso para dentro da escola e renova tudo que a gente aprendeu na faculdade com novos assuntos, novas práticas. E tem as oficinas. As oficinas é o ápice da formação. O que são essas oficinas? São justamente aquelas orientações que eles estão recebendo dentro daquele material, a gente vivencia com eles. Por exemplo, eu vou trabalhar estratégias de leitura. Eu quero levar isso para trabalhar com os meus alunos na sala de aula. A gente faz toda uma vivência junto com os professores na formação, que é para eles visualizar e dizer: não, isso daqui dá para eu fazer na sala de aula, isso daqui o meu aluno vai fazer bem e através dessa atividade eu vou adquirir bons resultados. As oficinas, na verdade, é o momento mais esperado pelos professores, onde a gente coloca, costumo dizer que a gente coloca a mão na massa, pronto. As orientações estão aqui no papel, mas vamos vivenciar até para a gente ver como é que a gente pode fazer ou aprimorar ou mudar alguma coisa na sala de aula. Vamos lá, Thales. Vem. Thales vai ler a historinha e ele leu ali na cadeira. A falha de Romeu. Romeu ouviu um som de manhã. Uma vez ele ouviu: o rei da roça vai à vila do rio. Eles nos proporcionaram atividade de leitura com interpretação de texto. Aí a gente já trouxe para cá
e já fizemos esse trabalho com as crianças, né? A gente faz o momento da leitura com eles para conhecer o texto, leitura silenciosa, leitura modelo, né, que da professora, leitura eco. E aí, depois desse momento da leitura, a gente faz a atividadezinha de compreensão de texto, né? E também a gente trabalha com elaboração de teste de leitura, que a gente entrega para a SEDUC esses testes bimestralmente. Então, os alunos são aferidos aí a leitura deles, como é que está. A gente entrega também uma avaliação bimestral. De 6 em 6 meses, a gente entrega uma avaliação que serve como simulado e preparação para a avaliação de larga escala, que é SPAES, DEB, e a avaliação externa, que é aqui a nível municipal. A avaliação externa, a gente tem aí um alinhamento e uma conversa, porque somos nós, na escola de formação, que selecionamos os aplicadores. Agora, nós não temos nenhuma, eu diria, gerência sobre o material que é produzido. O que a gente pode fazer, e aí a gente faz com muita tranquilidade, por exemplo, é com base nos resultados das avaliações externas, você ter, por exemplo, uma média de descritor que a gente viu que os alunos, percebeu ali que os alunos erraram muito. Eu posso, de certa forma, utilizar essa informação e olhar para a minha construção do processo de formação e dizer, olha, a gente pode trabalhar uma vivência que tem a ver com esse descritor, por exemplo, que ficou muito abaixo na média, né? Mas, fundamentalmente, a gente se preocupa aqui é com o processo formativo, é com o encantamento que esse professor possa fazer na sua aula e dizer assim, poxa, dei uma boa aula, eu consegui encantar, né? E a gente também tenta fazer esse encantamento na formação. A diferença da formação do coordenador para o professor é porque a do professor a gente trabalha com modelagem, o que o professor vai fazer na sala de aula. Com o coordenador, não. Com o coordenador é num nível mais amplo. É o que o professor tem que trabalhar, é o conteúdo, é elaboração de material, é níveis de aprendizagem, níveis de complexidade de textos, de questões. Então, vai para uma parte mais ampla, além do fazer pedagógico, né? Porque nós somos formadores dele, mas o nosso formador dentro da escola é o coordenador. Nós temos formações diferentes, mas elas têm uma ligação, né? Quando os professores chegam da formação, nós temos uns momentos de específico com eles dentro da escola. E aí eles vão passar para a gente o que eles aprenderam na formação. Análise de material, novas metodologias, práticas, novas teorias. E aí nós vamos colocar em sala de aula. Já o coordenador, ele aprende como ele vai colocar essas práticas para as famílias, para os professores, para os alunos, né? E assim, é muito, muito gratificante realizar essas atividades com os meninos. Ele sabe quando a professora vai para a formação, ele tira o que foi que você trouxe, qual é o texto, né? Porque ele sabe que a professora vem com uma bagagem melhor, né? Uma bagagem maior para apresentar para eles. O momento de formação também é um momento de troca de experiências, onde a gente senta com os outros coordenadores de outras escolas, a gente compartilha as nossas estratégias, eles compartilham as estratégias dele e a gente vai se construindo, vai compartilhando umas com as outras e vai se tornando aquela sintonia na rede. Quem conhece a sala de aula, quem conhece o seu aluno é o professor, é o coordenador. Eu, lá na escola de formação, não tenho como mensurar como o João aprende, como a Bia aprende. Então, quem faz isso é o professor. Então, ele pode dar essa customizada, ele pode dar essa reorganizada. A gente indica como é que tem que ser. Mas quem faz todo esse trabalho de consolidação e de costura é o professor.
A escola é o espaço para ensinar e para aprender. Esse é o nosso foco principal. O horário, ele é primordial para o diretor, para a coordenação pedagógica, para os professores e para os alunos. Nós prezamos isso muito. Então, é que a gente conversa com os pais, dizendo, nós começamos os minutos antes de 7 horas e de 1 hora, exatamente para a gente se preparar, preparar o ambiente, que eu chamo de organização mental. Então, eu vou me preparar para me iniciar o meu dia. A gente tem uma rotina específica, né? Dentro dessa rotina, a gente começa com os cuidados, que a gente chama de indicadores de sucesso. Esses indicadores, eles nos mostram, eles indicam para a gente como é que a gente deve acompanhar a gestão escolar. E essa gestão, ela busca exatamente 4 eixos principais, 4 indicadores fundamentais dentro desse processo, que é a frequência escolar, quem foi que veio hoje, quem foi que não veio, quem é o professor, é o Sávio. O Sávio tem 30 alunos, veio 29. Quem foi que faltou? A nossa rotina, principalmente a nossa do coordenador, todos os dias, com 7h30, 7h40, mais ou menos, nós vamos passando em sala. Isso é uma prática minha, que acompanha o segundo e terceiro, vamos em sala, descobre quais são as crianças, pesquisa quem são as crianças que não vieram para a aula e, com o levantamento, com os dados em mãos, nós apresentamos ao diretor. Agora a gente vai dar uma olhadinha quem realmente não pôde vir assistir a aula hoje, né? Já no quadro. Exato. Me diga uma coisa, alguém ligou justificando? Nenhum dos dois justificaram. É a primeira vez, né? Que eles não são de faltar, não. Aí, todos os dias, eu pego com as coordenadoras, as 3 coordenadoras, o nome de todos os alunos faltosos, e os que os pais não justificam, eu ligo. Para trás de saber por que o menino não veio, se levou no médico, o que, que ele tem. Aí, todos os dias, eu pego a lista e ligo. E o Para Casa, ele é exatamente uma revisão daquilo que o professor ensinou na sala de aula, né? E aí o professor tem esse controle, quem foi os meninos que fizeram. Graças a gente tem um índice bem elevado de meninos que fazem o Para Casa. Os pais, eles já sabem da nossa rotina, eles já sabem o processo e eles nos ajudam muito, né? Evitando de faltar, fazendo Para Casa, estar sempre presente. A nossa comunidade, ela é muito presente nesse processo de ensino aprendizado da escola. Mesmo com, às vezes, eles não sendo alfabetizados, os pais não sendo, mas eles compreendem que a educação é importante para os filhos. Opa, então eu quero, realmente, diretor, você está certo, eu acho que eu tenho que acompanhar mais meu filho. Ah, mas eu não sei ler. Não, mas veja se ele faz o dever de casa. Fique só ali de olho nele. Reserve um momento, 20 minutos, meia hora, para ele ter um momento de fazer o dever de casa. Hoje, para nós, a leitura em Sobral é outra coisa que foi com que fez a gente ter um salto qualitativo. O aluno precisa ler. O aluno precisa ter momentos específicos de leitura. Tanto na escola, como a gente também comenta isso. Às vezes, como eu digo, diariamente, dentro da rotina escolar, a gente tem atividades específicas de leitura, onde o professor está ali todos os dias, fazendo um momento coletivo, momento individualizado, que isso está fechado dentro da rotina de acompanhamento que a gente faz no planejamento pedagógico. Aí a gente toda semana trabalha gêneros textuais, 2 ou 3 por semana. E no final da semana a gente sempre faz uma culminância desses gêneros trabalhados na semana. E eles já ficam ansiosos esperando pela culminância, o que, é que vai ser de diferente. Que tem sempre não é que na semana inteira não tenha dinâmica, mas a da sexta ela é bem mais especial. Que a gente trabalha bastante com aulas motivadoras para que a frequência não seja baixa, né? E que eles se sintam motivados para aprender sempre mais também. O primeiro ano, ele garante ali os meninos decodificando, os meninos lendo texto fluente, já escrevendo. E o segundo ano, ele fecha realmente, ele consolida isso, né?
Então, a gente consegue garantir esse processo, e aí é o que a gente sempre diz, se os meninos se alfabetizam bem, ele vai ter o restante dos anos em sucesso. Isso aí é garantia. Da mesma forma como aqueles que têm dificuldade, ah, sabe, toda sempre... Não, não. A gente encontra crianças que têm dificuldades extremas de aprendizagem. E aí a gente vai fazendo um trabalho individual. Ver se eles estão desenvolvendo, observar por que que não está desenvolvendo. E aí, junto com a comunidade, com os pais e professores, nós vamos traçando estratégias. Uma das estratégias é apoio, né? Então, a gente faz contraturno com estas crianças, né? Para fazer esse reforço qualificado. E, por fim, o quarto indicador seria o da aprendizagem. Então, você vê, o aluno vem para a escola, é a frequência. O aluno faz o para casa, ele revisa o que foi ensinado em sala. O aluno tem um processo de acompanhamento de leitura. Isso vai para onde? Para a aprendizagem. Nós temos os dois planejamentos e nós temos um dia de formação, que é através da ESFAPEG, que é a nossa Escola de Formação Permanente do Magistério e Gestão Escolar. E na escola, nós temos dois planejamentos dentro do mês. Aí, geralmente, o primeiro planejamento eu acompanho, juntamente com a coordenação, e a coordenação fica nos dois planejamentos, acompanhando os professores. E lá no planejamento, a gente sempre trabalha em cima do nosso PMLD, e das avaliações. Aí, no decorrer do resultado das avaliações, é que nós vamos planejar em cima desses conteúdos e das habilidades que as crianças estão com mais dificuldades, né? Esse processo, ele é muito importante e riquíssimo para o acompanhamento, principalmente meu e principalmente também do professor. Porque, através disso, a gente vai observar se o que nós traçamos, se o que nós planejamos realmente foi alcançado. Depois elas desenvolvem os planos, esses planos são passados por mim, eles enviam para mim, eu faço toda uma leitura, todo um processo, vejo que realmente está contemplando o que foi discutido, o que foi planejado. Aí é a história da customização, individualiza. É o sábio que precisa aprender isso, isso, isso e aquilo. Aí a gente vai trabalhar em cima dessa criança, fazendo essas estratégias, percebendo qual é a dificuldade que ela tem para exatamente ela avançar. A gestão escolar, ela é liderada por nós, né? Claro que tem que ter o diretor, que é a liderança maior, que é a pessoa que chama o grupo, que traz, que tem aqui é a bússola, que traz essa energia, é a referência. Olha, aquela escola, tem muito isso aqui, né? Aquela escola é a cara do sábio. Aquela escola é a cara do fulano, do ciclano, porque cada um vai dando suas características, né? Isso é muito natural. Então, aqui é assim, a gente é delegado as funções, cada um exerce a função, eu estou aqui. Mas eu sei o que está acontecendo em sala de aula. Por quê? Por conta de um processo de planejamento, pelo qual também o diretor participa. A gente gerencia a escola porque existe um fundo, um dinheiro que é do Fundeb e que vem para o município, e o município transpõe isso para as unidades executoras, e esse dinheiro o diretor, juntamente com a unidade executora, gerencia. Água, pagamento de água, de luz, de telefone, de material de expediente, de material de limpeza, para deixar exatamente a infraestrutura escolar, beleza, né? E a coordenação pedagógica focada no pedagógico. Eu não deixo elas resolverem nada administrativo. Eu digo para elas, o foco de vocês é a aprendizagem. Quais são as metas que a gente tem? É de cada ano, aí a meta da escola, a meta do ano série, a meta de cada turma e a meta de cada aluno. E nós conseguimos elevar o IDEB da escola e da frota de 8 para 9. Então, assim, foi um ponto, mas, assim, muito com muita alegria. Na habilidade, por exemplo, na habilidade 6, que é de rimas, tem tantos alunos com dificuldade. Então, você precisa, nesse mês...
trabalhar um foco maior nessas crianças, para que no próximo mês elas já tenham dominado mais, né? Ah, ele começou assim, lendo palavras, hoje ele já está em frases, então ele já deu um avanço. E isso aqui é muito gratificante, então eu me sinto muito responsável em fazer com que eles aprendam, né? Que eles terminem o segundo ano, que é terminando o ciclo da alfabetização, dominando bem tudo que eles tinham que aprender nesse ano. Essa comunidade aqui é uma comunidade pobre, carente, mas as pessoas aprendem, as crianças aprendem, os pais acompanham, a escola está inserida aqui e é nosso papel de gestor estar fazendo isso. É papel da educação transformar essa realidade. Então não é porque ela está localizada no baixo terrenos novos que os meninos vão deixar de aprender, não. Né? Tem muita coisa para fazer, nada é perfeito, né? Também não, é muito trabalho, é acordar cedo mesmo, é pensar a gestão, é pensar nas estratégias com a equipe. Eu acredito que independente do espaço, da comunidade, ou da questão financeira, da questão social, nós podemos conseguir, sim, ensinar os meninos.